desta vez. Vamos, não vamos? Vamos. Então, bora. Já estão aqui todos, os pintainhos todos. Obrigada, obrigada. Se conversar com sua alma, eu diria: fique calma, isso logo vai passar. Eu daria um conselho, chore mesmo. Se eu pudesse conversar com sua alma, eu diria: fique calma, isso logo vai passar.
Eu daria um conselho, chore mesmo, e enquanto chora, aproveita pra orar.